agora estou com a linda, glamurosa, maravilhosa, lindíssima. Vou repetir a piada que não deu certo que é dia. Pelé tem mais de 1000 gols, Michael Jordan mais de 1000 cestas e Vilma Felini mais de 1000 votos. Boa tarde, Vilma, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Gostaria de fazer uma pergunta séria para a senhora. Essas unhas a senhora fez aonde? Lembrou o nome agora? Pior, que eu não lembrei, não. Você não sabe ainda? Tá vendo como é vermelho. É, eu sei que ela é soft, não é? É, isso. Softwear? Não, né? Olha só, Vilma. Lembrou? Não lembro. Agora a senhora, vou jogar, joga, pega minha marreta aí! É o seguinte, nós temos aqui quatro... A senhora, temos aqui quatro bons partidos pra senhora. É o seguinte, o primeiro, Jô, foca aqui pra mim. Não consegue focar. A senhora, se for solteira, claro. Seria um bom partido esse cara aqui? Malvino Salvador. Maravilha. Maravilha. Consegue pegar, Joel? Não dá pra ver. Malvino Salvador. A senhora fica... É bom partido? Com certeza. Então pode ficar pra senhora. Vamos ver o outro bom partido pra senhora. Olha esse aqui, tá eu, gente. Cauã Raymond. Bom partido? Nossa. Gente. Deus. Meu Deus, tô até... Agora, esse aqui eu não pegaria. Tiririca. O deputado mais votado de 2010. É outra opção. Não pra mim. Não, né? Não. É, e esse aqui agora? Pegaria? Não. PT e PMDB. Pegaria, João? Vou começar a focar. Não? Não, eu sou PSDB. 45 na cabeça. Não é bom partido? Pra senhora? Pra mim, não. Mas pode ser, só não esperava essa. Vilma, muito obrigado pela entrevista, mas a pergunta que não quer calar. A senhora tem 57, acertei agora, né? Como que a senhora consegue ficar elegante desse jeito? Segredo, uma vida bem vivida e um segredo eterno. Oh, a senhora não vai revelar. A gente vai descobrir ainda. Obrigado, Vilma. Um beijo no coração. É o Corneta de Chapolão em homenagem a Alberto Bolanhos, o Chapolin. Fui!